Paulinho? Ok. Vamos falar sobre o Paulinho. Cachorro, cadê o Paulinho? Tem notícias do Paulinho? Quando o Paulinho irá voltar a postar vídeos? Paulinho sumiu. Tenho saudades dele. Paulinho. Nesse vídeo eu tenho uma notícia boa e uma notícia ruim. Essa notícia ruim é aquela que nenhum de nós gostaria de dar. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Vem comigo que eu vou explicar tudo. Paulinho, rapaziada, cadê o Paulinho? Não só eu, Felipe e Polex também não aguentam mais receber comentários nos vídeos perguntando daquele cara sorridente que há mais de um ano não posta vídeo no YouTube. Parou do nada, não avisou ninguém, nem eu mesmo. A notícia boa é que eu consegui jogar uma partida com ele e vocês irão assistir agora, porque eu sei que vocês estavam com saudade dele e eu também. Assim, eu joguei essa partida, mas eu já tava sem jogar com ele, sem trocar ideia no Discord com ele, mano, há muito tempo. Porém, a notícia ruim que ninguém gostaria de dar, nem mesmo ele deu pra ninguém, ele só parou. A notícia é que, mano, o Paulinho não vai voltar com o canal, rapaziada. Ele tá trabalhando, e tá trabalhando muito, ele trampa com a família dele, acorda cedo, dorme tarde. Então, se é vídeo do Paulinho que vocês querem, sinto muito, não terão. Mas, vídeo como o Paulinho, agora. O jeito elétrico do cara continua o mesmo, mano, é bizarro. Bora ganhar, essa daqui, central. Pulou. Ah, comeu. Cara, como que esse cara não morreu, mano? Cartão, mais um sacado. Sombra. Vai laranja. Dois aqui. Encosta. Só tem ninguém lá, Vem. Por que você foi B, meu mano? Quer vinhar, Felipe? O cara não entendeu a cal. O cara não entendeu a cal, velho. Rapaziada, só para explicar que a conta do Paulinho estava banida, então ele jogou na conta de nosso amigo Perry. Então o Perry que aparece dentro do jogo, na verdade, é o Paulinho jogando. E a conta dele não estava banida por VAC, não. Estava banida de maneira temporária porque ele deu TK, ou seja, ele atirou no amigo. É, vamos fazer a seguinte, ó. Compra o scout, digo aí. Felipe vai palácio com o Perry, com o Paulinho no caso. Vocês ficam no shield lá. E o Luquinhas também. Eu e o Renato a gente vai pegar uma kill meio. Quando a gente pegar a kill meio, vocês estouram o palácio. Pegou uma diglinha pra nós. Vambora, família. Pulou na janela, tá na direita. Peguei meio. Tem mais um ou não? É aquele? Não, meu parceiro. Meu Deus. Na direita, Rian. Aqui não, parceiro. Olha o scout CT. Calma aí, galera. Tem bang, Felipe? CT. É o Paulo. Mano, ele me varou. Ele me varou, velho. Tem meio. Vai direto. Direita um pouquinho, pra direita. Boa! Cara. Sabiam que tava mais pra direita. Porque a gente tem uma noção de jogo um pouco acima da sua. Bora. Tem jogo, mano. Rushado embaixo, mano. Menos 52. Mata ele, o Rian. Tá liga. Liga e já. Tem liga. Só liga. Tem mais um. -54. Pode vir, galera. Vem ali. Vai entrando no B, Paulo. Ele tá ele. Vou plantar B. Tenta segurar, Paulo. Areia, Felipe. Boa. O último tava Moscou. Boa, Felipe, mano. Ah, já não pela esquerda. Usamos playfone, mano. Que isso? Os caras dá vida, hein? Ó. Mano, que isso? Esse cara é muito bom. Vou smocar, a gente cai. Sério? Vou smocar, a gente cai, Lucas. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. O cara joga bem. Jungle, Rio, jungle. Mais um jungle. Ai, que... Meu Deus. Outro rato, mano. Outro não sei. Deixa eu smocar ali, Lucas, pra gente cair, que é ótimo. Não era pra comprar, foi mal. Pera aí. A galil aqui, vai. Beleza, pega de galho. Meu Deus do céu, aí, cara, essa foi cagada, sério. Foi um prefire do caramba, mano. Volta aqui, Lucas, morre mais não, avança mais não, volta aqui. Volta aqui. Sai, tio. Aonde que é? Então vamos endoar pela caverna aqui, Volta aí, ô cara. Calma, galera. Espera a gente entrar aqui. Deixa a gente jogar primeiro. Tá bom, não tem nada dentro da liga. Eu vou matar o CT. Deve ter um cara da areia, mano. Aham. Ou avançar do palácio. Esse cara tá estranho, Paulinho. Caixa de fogo. Fogo. CT. Caixa de fogo, matei. Clica, Felipe, crava. Que eu tô mirando em cima da janela. Ué, ele te matou varado? 2 CT. Matou na smoke. Eu continuo no lugar. Não tem que ser. Os dois são CT, eu acho, mano. Fecha aí, Lucas. Fecha aí, Lucas. Não tem como, viado. Vai comendo, tá comendo a esquerda. É, se eu não comer pela esquerda. E o raio do ainda pegamos skin, pai. Galera, presta atenção. Esse round aqui vai ser um rush L. Smoca a passagem aí, Luquinhas. Ou não sabe. Eu smoco passagem, Felipe smoca L na mão. Eu smoco passagem, Felipe smoca L na mão. Espera, smoco passagem pra abrir. Eu vou loucura, então. Mais louco do que eu? Difícil, hein? Nós vamos falar sobre uma chamada síndrome de Tourette. Cai o rato e outra janela. Batei o rato. Acho que não tem B, galera. Tem rato. Tem B em cima do bagulho. Não, o rato eu matei já, Felipe. Calma aí, Paulo. Deixa pro pai, Paulo. Tô nas ideias. Tá pensando tomar o que ele quer. Tô nas ideias, tá? Mais um B. Bombe. Vai. É falta. Onde, meu mano? Sol, Lucas. Então, sol. Direita, Lucas, sua direita aí. Na direita. Pode ter ban. Vou fazer uma baguncinha aqui no meio. Vou entrar a liga quando eu falar já, vocês entram lá. Fica na spray. Eu vou. Tô ligado, entra. Tá molotado. Bora. Mais um Django 80, galera. Mano, galera, aqui estamos dando cabecinha, mano. Ah, entra pra A, velho. Consegue dar cover aqui pra plantar? Tem CT, hein? Sim. Pode clicar. 2 CT agora. Boa. Puxou. Boa. O outro tá longe, acho. Fechei. Maravilha. Opa, aí, Caio. Ô, Lucas, você não pode entrar na caverna e morrer no meio, cara. É, eu morri no bombe sozinho. O Paulo jogou, ele comeu pra areia. Como assim, Mongo? Você foi morrer no meio, dropa uma aí, Felipe. Morrer no meio, cara. Mano, você foi morrer lá pra Django, cara. Entra aí e comer CT. Pro bombe, né? 5 CT, legal isso. Moleque, cala a boca e escuta. Você entendeu, velho? Não vem editar, não. Marca aí. Não, mas você jogou mal agora. Que mal, velho. Jogou mal, admite. É só uma dica. Foi ruim demais, pô. Very bad, mano. O cara entrou caverna e foi morrer na liga. Mano, a B tá parecendo silenciosa, família. Eu vou entrar B com o Felipe, então. Vou pegar a bomba. Posso estar com você? Aham. Vou lá mesmo, Felipe, que os caras estão aqui. Duas facadinhas, pai. Vou bangar CT, Renato, se você quiser desejar. Pode bangar. Pega, Paulão. Aê, bebê. Faz não, eu Raul. Liga. Ótimo. Maniga, liga. Salve pra ela como é que tá lá no meio das ruas. Ah, o Rian comendo caixa de fogo. Porra, Rian. Vou estourar a liga, galera. Vem comigo, o Paulo. Ah, ele... O Paulo joga bem esse jogo, sério. Acabou, ó, a gente tá molotovado aqui, calma aí. Beleza. Morri, estou muito cego. Banguei uma, Renato. Tá lá a janela. Nossa, tá bangado. Ó, tem aqui, cara. Ajuda o Lucas. Aí o Lucas jogou bem esse round, o cara tá sempre começando a brilhar. Renato, foi de propósito, velho. Isso é japonês. Ai, porra. Eles estão trolando de complô, velho. Tô percebendo, jogando H1 no outro. Outra volta fica velha. Mano, cuidado da areia, Felipe. Cuidado da areia aí, Felipe. Tá areia. Beleza. Baixa fogo. Bangou. O cara tem a voz do Paulinho, mano. Tem, velho. Ajuda, estacado. Menos 53. Sei lá. Tem jungle, Rian. Tem jungle aqui. Liga-se. Eu tô indo pra. Alp jungle. Então eu vou fazer um barulho aqui pro Felipe. Fica pra caverna aí, fica no chão. Ai, caralho, que susto! Menos 81, velho. Nó! Ó, viu? Aí foi QI. Matou o H1. Oh. Mano, que liseta, bebê. Caralho, ele tá muito liso. Mano, ele tá um liso duro. Olha isso, amassando o tio no estrela. Esse jogo. Nossa, pai, ele tem um pouco de experiência no game. Respeita a minha história. está vendo essa linda butterfly? Você também pode ganhar uma no csgo.net. Premiado como o melhor e mais confiável site de abertura de caixas do mundo. Vários métodos para depósito e quando for depositar, utilize o cupom MATILHA para ganhar 40% de bônus e participar de sorteios exclusivos do canal. csgo.net, não perca tempo, link do site na descrição. Vai, vamos concentrar, galera, esse round aqui é importante, cara. Mato 5, Lucas, você jogou errado. Ó, para. É hater, velho. É a. Entrou A, galera, entrou A. Passando agora. Comeu. Joguei meio. Tem caixa de fogo já. Passou CT, sacada. CT. Toma. Você não pegou H Sniff. Não, também achei. Tem o default. Tem Nilba. Vai o espírito. Nilba, o Rian tá matando ele. Nilba, mata pulando, tá bosta. Nilba e o Rian tá matando ele. Cara, você tá mil. Tá sem configuração. Ó, que mentiroso. Vai, vamos ganhar, galera. Esse round aqui é importante, pai. Nossa, ela é gostosa, pai. OnlyFans. Ela é rica, pai. OnlyFans. Quero usar o lança do seu babau. Tem. Baguei, já fiz, passou. Baguei também, foda-se você. Nada B, alemão. A resposta é essa, Felipe, mano. Nada B, sacada. Relaxa que eu resolvi a situação já. Você tá me chamando? Pera aí, deixa nós dar o comeback. Tem dois aqui, cara. Ah, mano, o tá muito bom, força. Matou. Patineta. Ah, mano, vai tomar. Ah, Lucas, tá ruim. Ah, na boa. Nada aqui. CT tem, eu acho. Renato. Deixa eu jogar primeiro agora, guys, que eu tô com essa caverna. Gente, o Rio tá numa posição boa. CT. Voltalha. Tem outro CT, mas dela. Defusa, tá CT último. Felipe defusa, tem kit. Meu Deus. Vem Felipe, defusar. Ai! Vapo, mais um sub, cara. Deu. Fallen, vira, Fallen. Tá cego, juro. Ah, que isso, Felipe. Essa bang do Felipe foi foda, mano. Demorou pra caralho, velho. Não, matou nós dois. É um rato até agora, velho. Mano, mas eu não entendi esse spray merda que eu dei. Ia matar dois aí. É isso. Não! Tem um liga ainda. Que isso? Ai! Esse time é muito ruim, cara. Cara, logo, velho. O Paulo é muito ruim. Mano. Paulo, só fazer aquela bang pro Tetris quando eu pedi? Meio. Paulo e Ria. Passa no L, viado. Ah, eles sabem de merda. É, eles estão sabendo já. Não vou jogar com o Lucas, não. Subiu, liga, morreu. Passou. Matei. Calma. Aí, need help. Vai ser merda. Passa B. Passa um aqui. Tô falando que tem aqui. Bom. Um x1, Felipe. Você tá morrendo. Você não passou calma. Eu? É, o cara te matou. Ah, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus o quê? Eu morri pelo cara da janela, enquanto eu tava matando então... Não, matei outro do mercado. Janela, tinha dois janelas. Paulo e Lucas B, mano. Confia. Renato pode jogar liga, deixa eu caverna, velho. Bora. Daqui não passa. Mano, acho que é passagem L de novo, hein? Smoke liga. Tô indo B já, então. Pera, eu tô vendo. Travado L, mano. Tô usado pra caverna, velho. Passou L não, tem baixo. Peguei um. Professor, França. É B, tem um B. Aí, Bzinha. Paulo, jogou, meu velho! Jogou, meu velho! Essa B é nossa! Essa B é nossa, Paulo! É de hoje! Você tá ligado? Caralho! Tá ligado? Não. Vai. Os caras vão entregar essa porra. Para de ser invejoso, Lucas. Só que você não fez um ace. Que ficou com o seu. Maravilha, galera! Que partidinha, hein, mano?